Olha, vocês estavam na caminha gostosinha. Não acredito. E expulsaram o bichinho de noite, né? O bichinho ali no chão. Eu tô vendo o bichinho ali no chão. Foi expulso da cama. E aí, pessoal? E aí? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Uhum. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, mamãe. Cadê o meu café da mamãe? Cadê o meu café da manhã, mamãe? Cadê o meu café da manhã? Uhum. Estão com fominha? Vamos, fazinha. Uhul. A ração dos cucuruchos mudou, tá? O Tufão tá comendo a primeira, a mesma que a gente já dava, né? Antigamente. E a Cacau tá comendo da Royal Canin Hipoalergênica. Eu vou contar pra vocês um vídeo específico por que a Cacau tá comendo essa ração, tá? A gente tá testando no momento com ela. E ela já aceitou super bem, a gente fez aquela troca da ração. Eu conto pra vocês em outro vídeo. Desci, foi a primeira coisa que eu fiz, já desci aqui pra gravar pra vocês. Vamos fazer um cafezinho, porque eu amo cafezinho. Mas eu não tomo café de barriga vazia, tá, gente? Estômago vazio. Eu sempre tomo uma água antes. Ou como alguma coisinha. Porque eu gosto de café forte e café assim, direto no estômago, não faz muito bem. Coffee. Já peguei os ovos e eu vou comer dois ovos agora. Eu venho. Se eu não gambasse não fosse, não seria eu. Aí eu vou colocar um chimichurri. Olha, mix, eu nem coloco sal, acreditem, eu como só ovo assim, fica uma delícia. Só a gema ali, que eu não gosto dela mole não, espero ela ficar durinha. Enquanto isso, tomo minha água. Cafezinho passado e meu ovinho pronto. Deu uma queimadinha, mas de leve, não tem problema. E vamos comer, tomar café. Gente, eu não tomo café com açúcar, eu uso adoçante. Quando eu vou na minha mãe, por exemplo, eu amo tomar o café dela com açúcar. Ela faz só com açúcar. Eu amo. No dia a dia eu não uso açúcar. Esse é o horário também que eu dou um oizinho pra vocês lá no Instagram, quem não me segue, então aproveita e segue a gente lá. Ó, enquanto eu tô falando que ela tá dormindo, eu vou tomar café. Oi, Cacau, pessoal, tá te vendo? Gente, então, o meu lookinho da academia hoje é esse. Tô meio ofegante. E eu não vou com esse cabelão solto, eu levo sempre um lacinho pra botar, porque eu odeio ficar com o cabelo grudando. Ai, que delícia esse soninho da manhã, mamãe. Que delícia. Então, tchau, tchau, tchau. E o dia tá bem bonito aqui no Rio, só que tá bem fresco também. Ó. Tá lindo de... Ai, gente, eu adoro. Principalmente ouvir os passarinhos. Gente, olha lá me olhando. Coisinha mais linda. Eu tenho que ir pra academia, eu tô atrasada, mas é que eu tô tentando gravar pra vocês e acabou que, né, o tempo não é o mesmo nessa correria. Mas tô indo pro spinning e depois a gente conversa mais. Agora eu estou mais bem abençoada. Só dando uma tapeadinha, né, porque ninguém é obrigado a ver a minha cara assim que eu acordo. Então tô indo lá. Até depois. Ai, meu Deus, eu me derreto muito, porque é muita gostosura pra um bebê só. Gente, ó, eu tô indo pra academia, daí eles ficam aqui. Tô saindo agora. O Tufão também tá deitadinho aqui, ó, e eles vão dormir. Acabei de chegar da academia. Vim dar um carinho pros meus bebês, né? Ela é, gente, mamãe tem que ter um tempo pra dar carinho pra gente. Aham, como se não desse. Como se a gente não visse o dia todo, né, Cacau? Trabalhar em casa tem dessas coisas, não é verdade, Tu? Fala oi pro pessoal, gente, vê se eu aguento isso. Ai, gente, vê se eu aguento. Ele foi ali, colocou as patinhas assim e tá ali. Coisa gostosa, né?
Acabei de fazer uns stories lá no Instagram. Quem não me segue, eu vou deixar meu Instagram aqui pra você me seguir lá, porque eu sempre tô compartilhando em tempo real o que tá acontecendo com a gente. E eu tava comentando, gente, o quão faz bem a um exercício físico, seja qual for ele. Eu sinto a diferença quando eu não consigo ir à academia. Semana passada, eu tava indo só pra musculação, consegui fazer bem certinho, sabe? Mas eu não consegui fazer spinning, e spinning... Nossa, me dá um gás. E cada um gosta de alguma coisa. Outros gostam de correr, são apaixonados por correr. E eu amo spinning. Gosto muito de tudo que tem música pra me agitar, sabe? Eu já li alguns relatos, li e assisti alguns relatos sobre depressão. É, já passei por algumas situações difíceis com relação a isso. E o que a endorfina faz no nosso corpo... Claro que a fé vem em primeiro lugar, pra quem, né, acredita em Deus, mas a endorfina faz a diferença, gente. Ela é o hormônio do prazer, é o hormônio, né, que gera o prazer no nosso corpo, e é o que o exercício físico proporciona pra gente. Então, começar a semana no gás faz toda a diferença. Experimente! Por exemplo, alguém aqui já começou a semana num gás, né, Tufão? Em um gás que eu nem sei explicar, mamãe. Não é verdade? Ontem foi domingo, pé de cachimbo. É, domingão, a gente tava passeando, corremos muito, muito, e vocês já devem ter visto esse vlog. A gente correu muito lá no shopping. Foi muito, muito gostoso. A gente vai voltar lá em breve, né, Tufão? Olha a folga dessa menina. Hã? Nem tô usando mais cone, eu tô maravilhosa, né? Ontem a gente foi naquele shopping que eu mostrei pra vocês no último vlog. E eu comprei Starbucks, então eu não vou jogar meu copinho. Ele ainda dá pra usar algumas vezes, vou encher ele de água. Eu acho tão fofo. E é descartável, né, gente? Ui! E é descartável, aí uso algumas vezes, depois jogo fora. Bastante água, né, dona Lana? Meus rins agradecem. Então ali para baixo fica a sala e subindo aqui no lado esquerdo tem o meu quarto, o meu escritório, que é onde eu trabalho, edito os vídeos. Então, ó, uma janela aqui, uma porta que leva para a sacadinha lá fora. Aqui o Tui e a Cacau. Gente, não tá nada decorado, é o meu escritório mesmo, eu trabalho aqui. Quero mais para frente fazer alguma coisa nas paredes e tal. Agora eu tenho o ar-condicionado para o verão. Na verdade, esse verão já estava aqui instalado e foi maravilhoso, porque o Rio é muito quente, não tem jeito. E aqui os filhotes, eu acabei de trazer a caminha deles. E o famoso cocôzinho que todo mundo gosta. Que foi, Tufi? Hã? Que foi? O que você vai fazer aí, cara? Não, na minha cortina, não. Para eu ver um passarinho, mamãe. Eu vi um passarinho. E aí aqui também tem um banheirinho, ó. É bom porque se precisar tomar banho, já resolve tudo aqui mesmo. Coloquei um espelhão aqui. E assim, ó, bonitinho. Aqui eu não fiz armário ainda, tá? Com essa bancadinha ali embaixo, mas por enquanto não precisa. E essa aqui sou eu. Tchau, gente. Vamos trabalhar, né? Vamos trabalhar, que eu tenho vídeo pra editar e vocês vão adorar o vlog que eu vou editar agora. Que já, quando vocês assistirem esse vídeo de hoje... O vlog já vai estar no ar. Olha o cabelo da pessoa. Todo bagunçado. Ó, por que eu não aguento? Você é meu glude? É meu glude, né? E você é minha gludinha. Olha como tá o dia. Tá lindo? E aqui é a minha mesa, onde eu faço, edito todos os vídeos, onde eu trabalho. Celular, caderno. Aqui eu anoto tudo pra fazer o que eu tenho pra fazer durante o dia. Estou aqui editando o vídeo, já cortei bastante ele, porque tava enorme. Seguimos aqui, ó. Olha isso, vê se eu aguento. Tá roncando, gente. Olha que bonitinho as patinhas pra frente. Cacau está acordada.
Tô ficando um sono intenso. Quase meio-dia. Ah, então, gente, essa mesa aqui eu comprei faz pouco tempo porque eu queria uma mesa branca. Eu gosto de coisas clean. Vocês já repararam, eu acho, nisso. O meu quarto é todo branco, eu gosto. E aí aqui fica maquiagem, um monte de coisa. Uma gaveta bem larga. E aqui ficam outras coisas. Minha calculadora financeira. Isso aqui é da academia. Os equipamentos, alguns equipamentos. Eu deixo só o que eu preciso mais na mão, assim. Ah, esse livrinho, deixa eu mostrar pra vocês. Então, pra quem sempre pergunta, esse é o livrinho que eu posto as mensagens diárias lá no Insta. Gente, nossa, me fortalece muito. Isso aqui vai muito da crença da pessoa, né? Mas isso me fortalece. Tem mensagens muito boas de motivação, do perdão, de como trabalhar em grupo, de trabalhar em grupo em si, né? É muito bom. Lá ao trabalho, Cacau. Aqui também. Deita. Deita. Agora tem que ficar. Vai entender essa garota. Vocês sempre me perguntam como deixar os cachorros calmos. Gente, é uma coisa de você, aos poucos, filhote, ele é muito agitado, é normal eles serem agitados. Depois eles vão acalmando, você tem que ir ensinando, tendo, conversando. Converse com o seu bichinho. Eu sempre converso, se vocês repararem nisso, desde os meus primeiros vídeos, eu sempre dialogo muito com eles. Por mais que eles não falem, mas eles entendem, assim, a entonação da nossa voz, o calma. É questão de treino. Olhem o tamanho do comprimido que eu tenho que dar pra Cacau. E ela toma. Vamos lá? Bora. Dá um brinde agora, porque eu vim engolir remédio. Vamos comer bolinhas? Vamos? Não acredito. Vamos comer bolinhas? Agora, vamos lá. Vou dar bolinhas pra eles, vamos lá. Bolinhas, bolinhas, é ração, gente. Eu dei umas bolinhas de ração agora como recompensa, mas é só as bolinhas, porque eles não estão comendo petiscos, né? Até por conta da dieta da Cacau e tal, eu não tô dando pro tufão também, eles estão comendo só ração. Aí eles já voltam que eu termino de fazer. Tem que passar no tufão, Cacau. Terminamos. Olá, amor. Agora é sua vez. Só pra vocês saberem que isso aqui não é talco, tá, gente? Não é talco comum, é um talco específico pro tufão. Que o Dermato pediu, receitou. Eu falo porque senão às vezes vocês acham que é talco normal e acabam comprando e tal, e não pode, talco normal não pode. Olhem como estou, de pantufichas. E não me arrumei, tem um toalho na cabeça. Banho tomado, cabelo cheiroso, molhado. Gente, vim aqui finalizar o vídeo com vocês.
Eu estou muito, muito, muito contente de ter gravado um pedacinho do nosso dia. Um resumo, não cabe tudo no vídeo, mas eu tentei fazer um resumo pra vocês. Essa é a palavra. E o tu vai dar tchau pra você. E que tu? Vamos dar tchau pro pessoal. Vem. Ai, meu Deus do céu, mamãe. Tchau, gente. Tchau, amigos. Até o próximo vídeo. Ai, que show. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Um beijo pra vocês.